Dança, teoria da música, canto. Bom dia! Feliz primeiro dia de aula. Amei o seu cabelo. Diga sim às mechas roxas. 8:30. Ainda é muito cedo na costa oeste pra tentar ligar pra casa, mas eu posso ligar na hora do almoço, né? Brooklyn? Malibu, olha quem tá aqui. Papel principal em A Chance da Monstra. Você assistiu? Respira. Você pode soletrar ou fazer uma charada. Quantas sílabas? Rafa, a Brooklyn tá tendo um troço. É o Bertrand Livesey. Ele é um gênio. Um dos maiores atores de todos os tempos. Não, ele é o melhor. Eu vi ele na Broadway umas 10 vezes. Não é que ele sabe atuar. Ele é a atuação. O que ele tá fazendo aqui? Aquele ali é ele. Porque eu ouvi de umas meninas da dança, que ouviram de uns alunos do cinema, que ouviram de uns meninos do teatro, que ele é o professor convidado pra dar aula esse ano, mas só por audição. Temos que trabalhar na sua primeira impressão. Eu vou conseguir entrar nessa aula. Mas o que eu vou apresentar? Eu tenho que achar a performance perfeita. Uma coisa que mostre o meu potencial, mas que não seja muito difícil. Uma coisa hilária, mas séria ao mesmo tempo. Uma coisa que todo mundo conhece e ama, mas que seja totalmente original. Eu já sei! Uma cena dramática de heroína. Não, muito equina. Talvez uma coisa misteriosa. Olho de salamandra e cauda de rã. Peraí, será que é cauda de cobra? Não, muito pedida. Mas icônica. A música vai... Tonta. Eu não tenho ideia do que fazer. Melhor decidir isso logo. As audições são amanhã. Amanhã? E a aula é agora. Eu vejo você no almoço, Rafa. Brooklyn, respira. Respira.